Na noite de segunda-feira, 6 de junho de 2022, foi realizada a 16ª Sessão Ordinária da Câmara Municipal de Vereadores de Alto Garças. Na ocasião, foram apresentadas pelos parlamentares algumas proposições com indicações e requerimentos. Os vereadores que utilizaram esse espaço foram vereador Carlos Eduardo Girardello, vereadora Delaine Cristina Leite, vereador Divino Rosa e vereadora Cristiana Pereira. As sessões acontecem todas as segundas-feiras a partir das 19 horas na Câmara Municipal.